Voltamos a apresentar Jornal Sertanejo na TV. E agora, diretamente de... Americana. A dupla sensação, Lourenço e Tabai. Olá, meninos. O incrível é que eu estava conversando com o Lourenço hoje, e o Lourenço falando do carinho das crianças com vocês, né? É. Vai levar o nome do Lourenço Tabai de geração em geração. Geração em geração. Ele vai crescer, vai casar, vai ter filhos, os filhos vão... levar o nome de vocês. E como é que esse negócio de encontro de gerações vocês fazem aí, o show? Encontro de geração é Marcos Paulo Marcelo com participação no Milionário Zé Rico. Só ligar lá no escritório, lá no Fala é com o André show. Lá. É o mesmo show e leva o Marcos Paulo Marcelo e participação no Milionário Zé Rico na estrutura nossa, né? Posso mandar um abraço especial pra Carol? Pode, a minha filha pra Carol, olha. E Carol, um beijo aí pra você. Deve presta atenção nessa aqui, letra né? Aqui, que é o toque do celular da minha filha, da Carol. Assista aí, um show que nós fizemos da Idaiatuba, um show maravilhoso lá, né? Nós fizemos, um abraço para todo o pessoal da Idaiatuba, né? Organizou aquela festa maravilhosa lá, esse show nosso. Falou, assista aí então, o show de Idaiatuba. Hoje tem festa de rodeio no pedaço, o peão
Itabai. Todo mundo vai, todo mundo vai dançar no forrozão do Lourenço do Itabai. Todo mundo vai, todo mundo vai dançar no forrozão do Lourenço do Itabai. Chegando mais, batendo palma, batendo a bota no chão. Esse é o batidão do Lourenço e do Itabai. Todo mundo vai, todo mundo vai dançar no forrozão do Lourenço e do Itabai. Todo mundo vai, todo mundo vai dançar no forrozão do Lourenço e do Itabai. Seja no rádio, seja ao vivo ou na TV, se vocês quiserem ver, é só temer que a gente vai. Somos cowboys e nascemos pra cantar, vamos aqui se apresentar. Eu sou Lourenço, eu sou Itabai. Todo mundo vai dançar no forrozão do Lourenço e do Itabai. Todo mundo vai dançar no forrozão do Lourenço e do Itabai. Seja ao vivo ou na TV, se vocês quiserem ver, é só pedir que a gente vai. Somos cowboys e nascemos pra cantar, vamos aqui se apresentar. Eu sou Lourenço, eu sou Itabai. Todo mundo vai, todo mundo vai dançar no forrozão do Lourenço e do Itabai. Todo mundo vai, todo mundo vai dançar no forrozão do Lourenço e do Itabai. Todo mundo vai, todo mundo vai dançar no forrozão do Lourenço e do Itabai. Todo mundo vai dançar no forrozão do Lourenço e do Itabai. Então você que assistiu nós aí em casa, um programa diferente hoje. Obrigado pela audiência, porque o principal do nosso programa não é nós cantarmos, é você assistir. Exatamente. Tá, e é um programa com respeito à família, né? É o que nós estávamos conversando hoje, né? Bairro Cuiabá, município de Nazaré Paulista, localizado aproximadamente 70 quilômetros de São Paulo. Está acontecendo a festa em homenagem à Nossa Senhora Aparecida, uma tradição local. E o Jornal Sertanejo na TV veio conferir de perto esta alegre festividade. Essa festa, ela consiste em várias etapas. O que dá início a ela é uma novena. Então é feita uma novena, no dia 11 é feita uma carreata, onde a imagem de Nossa Senhora da Aparecida, ela é levada até a capela de um bairro aqui chamado Pedra Branca. Na data de hoje, existe uma procissão, então a imagem sai da Pedra Branca, da capela, e vem para cá, um carro de bois. A procissão segue em vários carros de bois, a cavalgada, né? É um evento bastante bonito, interessante, e nós fazemos de tudo para resgatar essas tradições. Com a chegada da imagem, a igreja é realizada a missa. Ao término da missa, é servido o tradicional afogadão, que é um prato típico da cidade, né? Consiste em servir arroz, feijão e uma carne cozida com batatas. Aí a festa tem os seus quitutes, seus pasteizinhos, os refrigerantes e tal. E a arrecadação dessa festa, ela é utilizada totalmente em prol da igreja. É o bezerro saindo R$100. R$100 o bezerro. R$100. R$100 o bezerrão. R$100. Cada ano que vem crescendo Nazaré Paulista, é uma cidade maravilhosa, aonde eu tive a felicidade de compor Nossa Senhora de Nazaré, este teu povo tem a fé. Cidade pequena, rodeada de montanhas, coroadas.
Eu fui uma das primeiras, a gente fazia a festa, não tinha festeiro. Daí o nosso ministro pediu para sair uma pessoa de festeiro, saiu eu e o Adilson, o primeiro ano. A gente ajuda, né, no que pode, pede para os amigos que a gente tem, a gente corre atrás de prenda, porque é tudo de doação que a gente vive da festa. É uma festa muito bacana, muito divertida, porque estamos reunidos com muitos amigos, inclusive os amigos do Jornal Sertanejo. E o Zezinho é o responsável por todos os presentes que são distribuídos na festa do Dia das Crianças. Dia 14 será feita a distribuição dos presentes para as crianças. E é muito importante que a alegria de uma criança é a alegria de um grande ser humano no amanhã. E a gente agradece a todo o pessoal aqui do bairro do Cuiabá e essa festa bonita em Louvor Nossa Senhora Aparecida. Deus abençoe o nosso afogadão. Aqui é a festa louvou a Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil e da nossa comunidade do Cuiabá. O que depender da gente, no caso de manter as estradas em ordem, os ônibus, toda a infraestrutura que a prefeitura pode dar para que possa essa festa continuar desse jeito e continuar crescendo, será dado. Você acha que essa festividade atrai turistas para a cidade? Sim, esses eventos religiosos também faz parte do turismo. Nós temos só que aumentar a divulgação, colocar isso na mídia para que atraia a maior população que vem aqui contribuir, ajudar e engrandecer a festa.